Olá meninas, hoje eu vou trazer para vocês aqui viagens de verão que vocês podem estar fazendo tanto para aqui pertinho quanto para longe. Então vamos lá? Vem comigo! Então meninas, a Brigitte Bardot, como vocês sabem, fica em Búzios. Aí é Tucuns, em Búzios. Aqui é a praia João Fernandes, muito legal, muito lindo. Olha aí ela, muito show. Adoro esse lugar. Aí já é Geribar. Praia calma, gostosa. Olha só, gente, onde as baleias encalham. Aqui é Tartaruga, Praia da Tartaruga. Também é a que eu mais gosto, tá? Adoro essa praia, ela é calma, bonita. Adoro, adoro, me divirto muito nela. Olha ela aí, como ela é rasa. A minha gatinha, gente. Aqui é um restaurante onde eu comemorei meu aniversário. Muito gostoso, fica na estrada. Aqui é o hotel onde eu fiquei, que já está reformado, no caso. Tá lindo, tá diferente desse aí, que essa foi a primeira vez que eu fui. Olha que linda aquela pedra no final, a gente sobe, fica fazendo altas fotos. Olha aí, tava fazendo fotos aí em cima da pedra. Olha aí, eu vim aqui aí. Muito linda, né, gente? Facinho de subir nessa pedra, ela é alta, fica bonita. Essa aí é uma fenda que tem entre essa pedra e uma outra pedra. Você voa lá, fenda lá atrás, você consegue vir pro outro lado da ilha. Olha que linda essa foto do meu marido. A minha filha. É muito lindo, gente. É muito bonito. Aqui já é Arraial do Cabo. Fiquei nessa pousada maravilhosa. Comprei no Groupon, gente. Essas viagens todas eu faço pelo Groupon. Olha que lindo o hotel. Poxa, show de bola mesmo, sabe? O hotelzinho maravilhoso. Curte muito. Olha que lindo o hotel, gente. Sério. E a gente paga, sei lá, 200, cento e pouco. E as pessoas têm medo. Eu aconselho a não ter medo. Aí é Praia dos Anjos, que fica onde eu estava nesse hotel. Aí é onde a gente pega os barcos pra ir pra outras praias e tudo mais. Aí a gente tá vendo na direção na prainha. Olha que água, gente. É linda, essa praia é divina, nem parece que é no Rio de Janeiro, né, no litoral. Olha, água cristalina, olha isso. Gente, essa prainha é a coisa mais linda. Aí já é a praia onde fica a árvore centenária, que é a coisa mais linda aqui. É do outro lado, no caso, a gente estava na prainha. Olha essa árvore, gente. Ela nem pode chegar perto. Aí a gente já indo para conhecer que tem uma fenda onde tem um santinho, não sei. Vocês acreditam? Meu marido pulou nas águas frias, que só pinguim pula, gente. Aí já é a praia, Praia Grande, logo no começo. A gente estava. Ah, gente, quem vai pra lá, pra Arraial, tem que ir na Pontal da Atalaia. Olha esta vista. O pôr do sol desse lugar é divino. Vocês não podem perder. É muito lindo, lindo mesmo. Cada foto, imagina, gente. Olha. Lá embaixo, olha. Olha o barco, tava muito longe. Aí é a vista da Praia dos Anjos, né? Aqui já é outro extremo, indo para Paraty. O lugar que eu sou apaixonada. Olha essa vista, olha quanto verde, gente. A natureza tá falando aqui, né? Gente, quem gosta de natureza ao mesmo tempo de praia tem que curtir Paraty. Olha que lindo. É uma cidade rústica, né? Então, essa comida, gente, ela logo fica na pracinha, perfeito. Aí eu tirei algumas fotinhas, né? Onde tem os barcos e tudo mais, o cais, assim, né? Aí a praça, tem museu, biblioteca. E aí são lugares que a gente sempre acha pra tirar umas fotos. Essa praça aí, linda. Olha lá a igrejinha. Ela é cartão postal. E as namoradeiras aí, olha. Olha que lugar lindo, gente. Deixa eu tirar uma foto, né? Aqui foi onde eu fiquei, Jabaquara, o nome da rua. Aqui já foi o dia seguinte que eu encontrei à noite esse pessoal. Ficamos amigos desse casal. E fomos passear, subir, fomos fazer trilha, na verdade, em Trindade, na Praia do Sono, onde foi feito até o filme
do Crepúsculo. Nós fomos escalar mesmo, gente. Fazer trilha. Olha que linda essa praia aí que foi feito o filme. Gente, é muito lindo. Que amiga da Dani, do Marcelo, gente, foi muito legal. Muito mesmo, muito, muito. Se divertimos bastante. Olha que coisa mais linda essa natureza. Aí paramos para bater um papinho. Muito gostoso. Aí cansamos, né? Tivemos que voltar de barquinho. Ninguém merece fazer de novo a trilha. Basta uma vez a aventura, né? Aí a gente foi almoçar. Olha aí, nesse restaurante, gente, aconselho, muito bom. E paramos para bater aquele papinho. Olha que fofo. É muito lindo, gente. Aí é a Praia do Meio, onde tem o restaurante, inclusive. Olha isso, a vista panorâmica. É tudo de lindo. Aí, olha que coisa mais linda para tirar foto, gente. Não é lindo? Ai, meu Deus, fiquei apaixonada. Eu sou apaixonada por Paraty, sabe? Apaixonada. E a gente sempre dá um pulinho em Trindade. Aí a gente foi fazer de novo uma trilha para cair na cachoeira, né? Só que pergunta se eu caí na cachoeira? Claro que não. Água hiper, hiper gelada. Olha meu marido aí. Aí à noite não podia deixar de ir comer uma pizza, gente. Maravilhosa essa pizza. No dia seguinte fomos para as praias, né? Fazer o barco, né? E parar nas praias. É divino, gente. Você não pode deixar de fazer esse passeio. A gente almoçou no barco. Muito gostoso mesmo. Uma caipirinha. Nem era minha, tá? Era do meu marido. Olha que vista, gente. Que visual. Olha isso. Quanto peixe. Não estava em Porto de Galinhas, não. Estava aqui em Paraty. Olha que louco. Aí eu desci, né? Porque a Carlinha me fez descer. Pessoa nada corajosa, fiquei morrendo de medo de vir alguma coisa ali me pegar. Mas depois perde o medo, eu nadei até a praia, olha eu e ela aí. Carlinha, conhecemos daí, você acredita? Foi aí que começou a nossa amizade. Viramos irmãs. Olha a Praia da Lula. É muito linda essa praia. Aí nós estamos voltando. E à noite a gente foi de novo no restaurante. Esse restaurante é tudo de bom. Só que eu esqueci o nome, vou ser sincera. Depois eu deixo na descrição. Olha aí, a gente formou a amizade minha irmã. Aqui foi no dia seguinte, a gente foi fazer cachoeiras, né? Muito, muito, muito legal. E aqui é antes de chegar em Paraty. É Angra dos Reis. Olha que loucura! Esse daqui eu também comprei no Hotel Urbano, no Groupon, não lembro, que fica no Resort Porto Real, né? Na verdade, acho que esse é o Porto Belo. Acho que esse é Porto Belo, gente. É, aparece toda hora no Groupon. Eu paguei, acho que esse eu paguei carinho, mas também eu fiquei dentro de um resort, tá? Eu paguei, se eu não me engano, 700, 600 e pouco. Mas foi, vale muito a pena. Você chega na sexta, 2 horas da tarde. Só vai embora no domingo. Olha essa maravilha. Gente, sério, olha. É muito bacana. A gente ficou na piscina. Também tem hidromassagem. Nossa, tem muita coisa. Olha a comida, gente. Maravilhoso. Achamos esse local lindo. Da minha varanda eu descobri, eles me levaram de Kombi, fiquei lá, passei o dia inteiro nesse lugar. Super praia reservada mesmo, sabe? Eu não queria falar minha casinha, né, gente? Mas tudo bem. Brincadeira. E aqui é um lugar super romântico, gente. Itaipava. Ah, também comprei pelo Groupon, ou até quando, não sei. Eu sempre compro um dos dois, tá? Isso aqui é um spa. Foi R$ 500, foi mais carinho também, mas eu tive direito a massagem, a um jantar com fondue, com vinho, foi muito romântico mesmo, foi para comemorar nosso aniversário de casamento, de alguma vez aí dessas, vocês sabem que eu viajo pra caramba, pra sempre estar comemorando meu aniversário de casamento, e a gente também gosta de passear bastante. E esse lugar é divino, dá pra ver, né, pelas fotos. Sabe, tudo muito bem cuidado, assim,
Gente, é perfeito. Olha que casinha, olha que lindo esse chalé. Sabe, é muito, muito, muito lindo. E eu acho que, assim, vocês têm medo de comprar pelo Groupon, eu acho que a proposta, assim, é maravilhosa. Vocês não vão se arrepender. Pelo menos eu até hoje não me arrependi, tá? Com café da manhã, tudo show de bola, gente. Era spa, mas a gente não estava de regime. Olha a piscina lá embaixo. Gente, é linda, é linda. É coisa assim, é deslumbrante. Vale muito a pena. Olha que gostoso esse furozinho que fica do lado da piscina. Sabe? É muito gostoso essa hidromassagem. Olha que fofo. Sabe? É tudo muito assim, com cuidado, os detalhes. É lindo demais. Eu amo tirar foto, né, gente? A pessoa já vai logo fazer as fotos dela, óbvio. Gente, sério, se vocês puderem, entra em Groupon. A minha proposta de vir fazer esse vídeo era para falar sobre o Groupon, sabe? Olha aí eu fazendo massagem, gente, que delícia! Aí depois a gente foi, entrou de novo na hidromassagem. Ficamos eu e esse casal também comprou. Conhecemos eles aí também, já são outros casais. Vocês estão percebendo que a gente adora fazer amizade, né? Não tem jeito. Olha que lindo, olha atrás, gente. Olha essa montanha toda. Esse visual é muito show. Que apaixonada, apaixonada. Olha aí que gostoso nosso almoço. Logo depois da gente ter feito massagem, a gente foi almoçar. Muito legal. Valeu muito a pena. E à noite a gente foi comer o fundi, né? Que estava prometido pra gente. E a gente resolveu comer tudo junto, né? Vamos jantar juntos. E foi muito bacana. Vale muito a pena. Bom, agora vamos viajar. Vamos para Mato Grosso do Sul. Bonito. De avião, 4 horas. Mas van também 4 horas. Mas super confortável. Com televisão. Ele deu uma paradinha pra gente almoçar, né, comer alguma coisa e depois fomos direto para o hotel chamado Girassol. Maravilhoso, quarto enorme, sabe, com varanda, show, show. Muito, muito, muito bacana. Aí a cidade, a praça, né, de Bonito, uma cidadezinha super gostosa, pequena, mas linda, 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 com muita natureza, muita flor, muito bicho, gente, é perfeito. Aí a gente tá vindo no Pantanal. Olha que lindo, gente. Os periquitos, tudo nas árvores. Aí a gente estava no safari, né? E essa aí é a nossa guia, que quase foi engolida pelo jacaré. Olha como que é o carro, gente. Essa ave é linda. Olha aí o Bambi. Aí a gente ia uma trilha por dentro da mata, tá? Olha lá que legal. Levar o repelente, né, gente? Porque senão, olha aí. Uiuiui, gente, o verdadeiro ícone do Pantanal. Olha que linda esse balé de aves voando. A gente bate palma e eles tudo levanta voo. É a coisa mais linda que eu já vi na minha vida. Vocês não têm ideia, gente. Não tem ideia. Olha aí, vocês vão ver agora a foto bem. Se olhar bem, vai ver o jacaré lá. A boca do jacaré pegando ela. Ela quase foi devorada. E aí a gente chegou. Aí a gente vai para o segundo passeio no Pantanal, que é da Xalana, que é dentro do rio e tudo mais. Aí aquela ave que vocês viram lá na frente, ela fica nos guiando, vai levando. Muito, muito, muito legal. Olha lá aí. Muito show. Jogava qualquer peixe, ela vinha correndo. Olha aí o jacaré pegando peixe. E a gente jogava depois pro jacaré. A gente pescava e depois jogava pro jacaré. Aqui é o passeio flutuante, né? Que a gente foi flutuar nas águas. Que é a Fazenda Sucuri. Olha aí nós indo. Ai, gente, olha o pica-pau. Que coisa mais fofa. A gente indo, faz uma trilhazinha até chegar ao rio. Pra gente começar. A água. Gente, aí foi onde foi aquela novela Serena. Muito linda. Alma gêmea. Olha essa água. Parece o céu. O que que é isso, gente? É o rio. Olha que louco. Olha eu flutuando aí, ó, gente. Olha que lindo que a gente vive esses peixes maravilhosos.
Olha essa água atrás da gente. A gente acabou de terminar o passeio. Meu marido chegou na frente e olha quanto peixe atrás dele. E olha a água atrás da gente ali, gente. É lindo! Esse lugar é lindo. Aí a fazenda, a gente vai tipo pra uma casa, né? Um hotel fazenda mesmo. Olha aí as fotos da Serena. Bom, aqui a gente está dentro do nosso hotel. O girassol para bonito por agência. Olha aí, a gente indo para o segundo passeio, que era uma fazenda também, com várias cachoeiras. A gente vai fazendo a trilha, olha aí. Aí nós vamos conhecer a Boca da Onça. Olha que show! Desce, sobe. É super 10, sabe? Olha que lindo, gente. A gente estava em cima. Primeiro a gente chega nessa parte. E a gente fica, nossa, mas como que a gente vai conseguir passar lá para aquele buraco? Vai ter que pular, mas para voltar. Olha lá, gente, passando pelo outro lado. E a gente passa aí. Depois a gente desce um pouquinho e passa aí, olha. Passa por esse buraco e meu marido tava na parte de cima tirando foto. Olha aí a gente voltando, eu e minha prima. Gente, olha a felicidade da pessoa. Aí, olha esse rio, gente. Ai, meu marido nadou até lá no final, voltou. Olha. De bicho pau. Olha a borboleta na cabeça do meu marido. Poço da Lontra. É linda a água cristalina. Olha isso, gente. Não, é divino esse passeio. Olha essa cachoeira, a Boca da Onça que eu te falei. Vai ver o formato dela. Olha o formato da onça. Se vocês repararem bem, vocês vão ver. Olha lá. É linda. E ela tava com pouca água. Quando ela tá com bastante água, dizem que é muito mais bonita. Eu fui em março. Olha, gente, é lindo. Aí você fala, mas cai, cai, cai e não sai dali. É muito show de bola, gente. É natureza. Aí a gente foi subir 800 escadas. Sério, gente, 800 escadas. Na 100 eu já tava meio que morrendo, confesso. 200 nem pensar, então como que eu tava? Olha o Léo dizendo, meu primo, dizendo que era facinho. 400. Aí a gente fica no mirante. É bem bacana. Onde a gente vê a parte de baixo, olha lá onde a gente tava. Aquela piscina ali da Boca da Onça. 500, gente. Eu morri já. Já tava morrendo minha cara. Já tô morrendo. E a gente subindo. Gente, umas velhinhas subiram. A gente ficou, não, a gente tem que subir. Meu marido já morrendo, segurando. Olha lá, ó. Vim, venci. Sério, olha a vista disso agora. Vale muito a pena. Olha, vale muito a pena. Só que aquele negócio, né, gente? Olha aí, recompensando, comendo, descansando, que é o melhor de tudo. Bom, ai, é uma delícia, gente. Bom, gente, eu vou terminar o vídeo aqui. Tem muita foto pra mostrar pra vocês, se vocês quiserem. Depois eu mostro. Mas em um outro vídeo, porque senão vai ficar muito, muito grande esse vídeo. Então, não deixe de comentar, de curtir, de falar o que vocês acharam, tá bom? E não esqueça também de visualizar as outras meninas que eu vou deixar aqui embaixo na descrição, ok? Beijocas! Tchau, tchau, meninas!